Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Continua a audiência pública sobre a descriminalização do aborto. A importância da amamentação na hora do mamaço. 5% das crianças do Brasil não possui a certidão de nascimento. Inaugurado em Belém o Centro Arquidiocesano Pastoral Juvenil. E na entrevista de hoje vamos falar sobre a campanha de vacinação contra o sarampo e a poliomielite. Hoje é segunda-feira, 6 de agosto. Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre a descriminalização do aborto. Uma audiência pública que começou na última sexta-feira sobre a descriminalização do aborto no Supremo Tribunal Federal. Como já mostramos aqui no Nazaré Notícias, a Igreja é contra essa possível legalização. E para mobilizar cristãos na luta em favor da vida, é que a Pastoral Familiar da Arquidiocese de Belém atua. Antes que a legalização do aborto voltasse à pauta no Supremo Tribunal Federal, o Senado brasileiro abriu uma consulta pública para saber a opinião dos brasileiros acerca do assunto. O aborto não deve ser objeto de aprovação legal. Nós estamos diante de um bem universal, de um valor natural, que é o valor à vida. Estamos diante de um direito universal aprovado, reconhecido na Declaração Universal dos Direitos Humanos, é um bem reconhecido também na Constituição Federal, portanto, isso não pode ser jamais, né, objeto de legalização de algo que contraria aquilo que foi reconhecido como um bem. Falar da descriminalização do aborto significa tirar o peso do crime, de um ato criminoso. Mas é necessário se perguntar por que foi considerado antes um ato criminoso? Porque atentava contra um valor natural, um bem social, um bem humano, um bem pessoal. E como é que agora nós vamos descriminalizar? Dizer que não é mais ofensível atacar esse bem? Porque até a 12ª semana, e antes, e depois? E a vida não é um processo sem interrupção? Na verdade, nós acreditamos que a vida é um bem supremo, natural, dom de Deus para quem tem fé, que começa desde a concepção materna. Para que a premissa do direito à vida seja respeitada é que a Pastoral Familiar da Arquidiocese de Belém trabalha, de diferentes formas, mas sempre em favor da vida em abundância. Como igreja, nós adotamos a orientação do setor Vida e Família, da CNBB, que tem algumas ações, tem oração e tem ação. Então, nessas questões mais práticas, para fazermos como cristãos, primeira oração. Várias paróquias em toda a Arquidiocese de Belém estão realizando vigílias durante esses dias para que, em defesa do nascituro, daquele que ainda não nasceu. A nossa defesa é essa. Outras ações também, o envolvimento do agente de pastoral familiar buscando os políticos conhecidos, senadores, deputados, para que haja uma pressão na defesa da vida. Diferente do que algumas pessoas podem alegar, a contrariedade da Igreja com relação à descriminalização do aborto não está relacionada apenas à questão religiosa. Isso porque um aborto pode trazer sérios impactos à vida da pessoa. Principalmente para a mulher que cometeu um aborto, né, as consequências são desastrosas, né? Você tem a situação de um aborto espontâneo que já necessita de um acompanhamento para a mulher, uma orientação e um apoio, e o aborto, né, provocado ainda muito mais. Então, todos os envolvidos na situação sofrem, né, consequências que vão nas diversas fases dessa mulher, né? Para que a população se conscientize sobre a gravidade deste ato, a educação é uma boa ferramenta. Hoje nós vivemos uma sociedade que podemos chamar
pansexual, né? Em tudo, nas redes sociais, as nossas crianças, desde muito cedo, elas estão tendo esse acesso à parte pornográfica, né? Há muito estímulo na parte sexual e sem uma estrutura, né? Então, a família, ela precisa, através do apoio das escolas e de todas as outras instituições, igreja, trabalhar dentro dessa linha de orientação sexual, de educação sexual, exatamente para que não venha acontecer o que nós estamos vendo aí, né? Muitas adolescentes, muito precocemente engravidando e depois vai se buscar a solução para um aborto, né? Que não é a solução. A solução, ela passa por políticas públicas que possam, de fato, dar uma educação de qualidade, orientando nos diversos contextos, né? da formação por integral de uma criança, de um adolescente, de um jovem, diante dessa realidade. Mas se você, enquanto cidadão, enquanto cristão, está se perguntando o que pode fazer para contribuir nessa luta contra a descriminalização do aborto, um dos coordenadores da Pastoral Familiar tem a resposta. Primeiro, participando, se envolvendo, tomando conhecimento da situação, né? Dessa questão legal que envolve o legislativo e o judiciário em nível nacional. Segundo, participando em cada uma das suas paróquias, das suas comunidades, dos momentos de vigília, dos momentos em que as paróquias estão desenvolvendo ações em defesa da vida. Então, essa ação de participar é importante para que nós possamos defender a vida desde a concepção. E vamos acompanhar agora um trecho do pronunciamento da CNBB hoje pela manhã na audiência pública. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil pronunciou-se de maneira absolutamente inequívoca por diversas ocasiões, reiterando, abre aspas, sua posição em defesa da integralidade, inviolabilidade e dignidade da vida humana desde a sua concepção até a sua morte natural. E condenando, assim, todas e quaisquer iniciativas que pretendam legalizar o aborto no Brasil. Onde está o fundamentalismo religioso em aderir aos dados da ciência que comprova o início da vida desde a concepção? Onde está o fanatismo religioso em acreditar que todo atentado contra a vida humana é um crime? Onde está o fundamentalismo religioso em dizer que queremos políticas públicas que atendam à saúde das mães e dos filhos? Por isso, a CNBB, Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, reitera sua posição em defesa da vida. Nós estamos aqui no estúdio com o padre Damor, que acompanha de perto esse processo. Padre Damor, como é que a igreja pode legitimar a sua posição diante desta ofensiva que é o aborto? Na verdade, acho que já está sendo colocado muito bem. O próprio episcopado, né, brasileiro já se posicionou, as diversas dioceses, vários bispos colocaram notas, têm gravado vídeos, enfim... Tudo isso já é um bom posicionamento da nossa parte, vamos dizer assim, mas precisa ser feito mais, né? Que não é só os bispos, né? A igreja não é só feita dos bispos. Isso é um trabalho de conscientização. Isso parte também dos leigos, dos outros padres, né? Que precisamos sempre enfatizar, levar essa notícia, saber o conhecimento do que está acontecendo de fato para as pessoas, para os cristãos católicos, para que eles tomem consciência e também tenha uma ação de alguma forma, né, de defender a vida ou saber exatamente as ameaças que essa vida está sofrendo. Então, acho que a igreja está desempenhando um bom papel através dos seus bispos, de padres e de leigos, mas precisa ser mais enfatizado, mais, vamos dizer assim, mais divulgado ainda, né, por todas as instâncias da igreja. E o que é que a sociedade civil, principalmente os católicos leigos, podem fazer? Então, além de saber exatamente o que está acontecendo, é levar essa conscientização para outras pessoas, é levar os argumentos que às vezes erroneamente chegam às pessoas e tentar explicar qual é a via que a gente defende, o porquê que a gente defende. E, lógico, o Movimento Nacional de Defesa da Vida, eles têm também, vamos dizer assim, um conjunto de assinaturas que a gente pode coletar, né, também para levar também para essas instâncias superiores, no caso, né, no tribunal, no congresso, para
para ver o nosso posicionamento, né, a favor da vida. Isso pode ser feito também, essa coleta de assinaturas em defesa da vida. A Arquidiocese de Belém, o senhor já tem um trabalho efetivo há muito tempo em favor da vida? Já, pelo menos, mais efetivamente, de uns 2 anos para cá, né, um pouco mais de 2 anos que já tenho feito a chamada Semana da Vida. Esse ano vamos para a terceira edição. Geralmente faço em novembro, né, onde procuramos trazer personalidades que se destacam nacionalmente na defesa da vida. E já trouxemos aqui pelo menos umas 5 pessoas, 6 pessoas, né, que se destacam nesse papel, e foi muito bom, porque tem trazido cada vez mais uma consciência maior do cristão, do católico, como ele deve se posicionar a favor da vida. Com certeza. E a gente destaca aqui também, Marcos, o trabalho de toda a Arquidiocese de Belém, como você mencionou, os nossos bispos, Dom Alberto Taveira, os nossos bispos auxiliares, todos estão empenhados em conscientizar as pessoas acerca dessa descriminalização do aborto que está sendo aí discutida no nosso Supremo Tribunal Federal, e o trabalho da pastoral familiar também, né, Padre? Exato. Eu acho que tudo parte, a base, na família. Você fortalecer a família, você consegue que o aborto não seja uma prática dentro do seio familiar. Exatamente. Né? Eu acho que esqueci de mencionar também a pastoral familiar, né, que é uma pastoral também importantíssima, que vem já desenvolvendo esse trabalho aqui na Arquidiocese. Inclusive, agora em agosto está prevista uma passeata a favor da vida, que todo ano tem feito também. Isso tudo é positivo, no sentido de, como você falou, fazer com que as famílias tomem consciência do papel delas na sociedade. E a base realmente é a família. Com certeza. A gente agradece, Padre Damor, sua presença aqui com a gente nessa manhã especial. Fizemos um plantão durante a audiência pública que acontece no Supremo Tribunal Federal. Agora estamos fazendo também esse especial. Mais uma vez, nosso muito obrigada, Marcos. Obrigado, Padre. Obrigado Damor. Também. E para opinar na consulta pública aberta no Senado sobre a legalização do aborto citada na reportagem, basta acessar o site www.senado.leg.br e clicar no item E-Cidadania e acessar o subitem Opine sobre projetos de lei. Lá você encontra essa outra consulta que está em pauta no Senado brasileiro. E agora vamos falar sobre saúde. Começa hoje em todo o país a campanha de vacinação contra o sarampo e a poliomielite. A meta é imunizar mais de 11 milhões de crianças com idade entre 1 ano e menores de 5 anos. O público mais suscetível a complicações de ambas as doenças. A campanha de vacinação segue até o dia 31 de agosto. E para entendermos como será essa campanha aqui em Belém, a repórter Priscila Pinheiro conversou com Leila Flores, da Coordenação Municipal da Campanha de Imunização. Isso mesmo, a campanha que começa nesta segunda-feira pretende imunizar crianças contra o sarampo e a poliomielite. No país, 822 casos foram confirmados, a maioria em Roraima e no Amazonas. E para falar sobre a campanha, como ela será realizada aqui na capital paraense, nós vamos conversar com a doutora Leila Flores, diretora da Vigilância de Saúde e da Coordenação Municipal da campanha. Né, doutora, muito obrigada pela sua participação. O principal objetivo dessa campanha é imunizar as crianças sobre essas duas doenças, né, o sarampo e a poliomielite, que já estavam erradicadas no país. Sim, a campanha começa hoje, né, e vai até o dia 31 de agosto, e ela é destinada a todas as crianças na faixa etária de 1 a 4 anos, independente do estado vacinal anterior. Ou seja, quem já tomou a vacina deve se vacinar novamente. Doutora, e as carteirinhas que estiverem atrasadas, é o momento para atualizar, para imunizar essas crianças? Exatamente, a oportunidade de atualização desta vacinação que precisa ser feita e que os pais precisam colaborar conosco, né, levando seus filhos para vacinar e assim oferecer essa proteção que a vacina dá contra a doença, contra o sarampo e contra a poliomielite. Aqui no município, onde serão disponibilizados, terá um dia D para fazer essa vacinação? Sim, a campanha começa no dia 6 e vai até o dia 31 de agosto, em todas as unidades de saúde do município de Belém. O dia 18 será o dia de mobilização nacional, onde nós teremos funcionando mais de 300 postos de vacina, num horário de 8 às 17 horas, para oportunizar essas mães e esses pais a levarem seus filhos para buscar essa proteção tão importante contra essas doenças. Na hora de levar o seu filho para fazer a vacina, precisa levar carteirinha ou outro documento também?
Com certeza. Toda vez que levar a criança para ser vacinada, tem que levar a carteira de vacinação, que é um documento que tem que ser guardado como qualquer um outro, como a identidade, como o registro de nascimento. Um documento que serve para o resto da vida. Então tem que ser guardado com todo cuidado e apresentado a cada momento que for feita a vacinação no serviço de saúde. Doutora, é preciso esclarecer que essas doenças já estavam erradicadas, né? O que elas causam e por que essas pessoas devem tomar essas vacinas? Bem, como todo mundo já imagina e já sabe, algumas pessoas já presenciaram, a poliomielite ela causa sequelas graves que marcam as pessoas para o resto de suas vidas. O sarampo é outra doença que, se ele não for combatido e os efeitos dele podem complicar e levar até a morte, causar cegueiras, entendeu? E outras complicações. Então, são doenças que já estavam dentro do plano de eliminação e erradicação e que agora estão com risco de reintrodução. Muitas, o sarampo já e a poliomielite com risco de reintrodução. Então, o que nós precisamos é buscar essa vacinação para garantir a proteção dessas crianças e, assim, evitar a ocorrência dessas doenças novamente entre nós. É importante destacar também que a vacina ela não causa nenhum tipo de reação, ela protege as pessoas. Né? Existe um mito, né, que as pessoas inventam para tentar não tomar vacina, para boicotar. Então a gente tem que fazer com que as pessoas fiquem alertas para combater também essa doença. Sim, com certeza. Vacina, como eu sempre digo, vacina é vida, vacina é proteção. Então as pessoas têm que procurar as unidades de saúde ou o serviço de saúde e procurar as informações com bases fundamentadas nas publicações científicas bem embasadas e não seguir aí comentários que a gente vê que nem sempre são verdadeiros contra o movimento de vacina, né? Que a gente precisa estar incentivando essa proteção entre as crianças, proteção que confere para o resto da vida. A gente tem que buscar esse calendário, cumprir esse calendário, porque todas as doenças imunopreveníveis, elas precisam ser combatidas, entendeu? Então é só a vacina que é a melhor maneira de prevenir essas doenças. Então a gente precisa estar procurando as unidades de saúde para se vacinar e assim garantir essa proteção que dura para sempre. E essa vacina ela é distribuída gratuitamente. Doutora, qual é a meta do município para essa imunização? Bom, a campanha a gente precisa vacinar em torno de 76 mil crianças no município de Belém, que é a meta de 95% que nós precisamos atingir. Aqui no município, essa campanha de vacinação vai chegar também às escolas, além das unidades de saúde? Nós estamos montando várias estratégias, né? Como a campanha é de 1 a 4 anos, nós estamos programando algumas vacinações em creches, né? E como a gente tem o Dia D com mais de 300 postos, convidar essa população que não vai às unidades de saúde durante a semana, procurar no Dia D, mais de 300 postos que estarão disponíveis na cidade para oferecer esta proteção. A campanha é de 1 a 4 anos. Quem já tomou, pode dar um reforço? Com certeza. A campanha ela é indiscriminada, ou seja, independente do estado vacinal anterior, precisam ser vacinadas novamente todas as crianças de 1 a 4 anos de idade. Tá certo, doutora. Muito obrigada pelas suas informações. Marcos, Larissa, fica aí o alerta para as crianças, para os pais, né, levarem seus filhos para receberem a imunização que é tão importante para a manutenção da vida. Eu volto com vocês no estúdio. Começa hoje em Barca Arena o Simpósio Nacional de Fortalecimento do Sistema de Garantia de Direitos Humanos da Criança e do Adolescente, Etapa Norte. O simpósio vai abordar temáticas envolvendo assuntos relacionados ao direito da criança e do adolescente, discutidas por membros do Conselho Tutelar. Pois é, começa o Simpósio Nacional de Fortalecimento do Sistema de Garantia dos Direitos Humanos da Criança e do Adolescente. E para falar um pouco sobre esse encontro, a gente recebe hoje o coordenador do evento, Marcelo Nascimento. Tudo bem, Marcelo? Muito obrigado pela sua participação. Primeiro de tudo, qual o objetivo desse simpósio? Bom, o objetivo do simpósio é preparar, fortalecer todos os atores do sistema de garantias e direitos humanos de criança e adolescente. Entre eles, os conselheiros tutelares e conselheiros de direitos, a quem eu já aproveito para convidá-los e pedir que todos os gestores do Pará possam liberar os seus conselheiros, possam apoiar com diárias, com veículo, para que eles possam estar em Barca Arena, que Barca Arena vai ser a capital do Sistema de Garantias e Direitos de 7 a 10 de agosto. Então é uma formação continuada para todos. CRAS, CREA, Saúde, Educação, Esporte, Cultura, Lazer e, claro, conselheiros tutelares, conselheiros de direitos e também o Sistema de Justiça. E o que vai ser abordado ao longo dessa programação?
ao longo dessa programação, nós vamos discutir todas as formas de enfrentar as violências que são submetidas às nossas crianças e adolescentes. O acolhimento institucional, o abuso e a exploração sexual, o enfrentamento ao trabalho infantil que mata todos os dias crianças em nosso país. Então nós vamos passar por todos os temas com todos os atores juntos. Serão 40 palestrantes e um palestrante internacional. O mais importante é que nesse processo a gente faça um trabalho conjunto em defesa dos direitos da criança e do adolescente, não é? Sem dúvida, e por isso que Barcarena foi escolhida para receber a Etapa Norte, porque é um município que investe em formação continuada. E nós precisamos pensar a formação continuada para todos os atores. Não pode ser mais uma formação fragmentada, principalmente os atores da educação, professores, coordenadores pedagógicos, diretores. Nós precisamos estar juntos. Por quê? Porque no Brasil, atualmente, morrem por dia 29 crianças e adolescentes vítimas de violência. Isso é números de guerra e nós precisamos dar um basta. E só vamos dar um basta de forma articulada, garantindo políticas públicas e fortalecendo esse sistema de garantias de direitos. Aproveitando que você falou sobre a situação do país, como é que a região norte ela se enquadra nesse assunto de defesa das crianças e dos adolescentes? Como é que as nossas crianças estão sendo tratadas aqui no estado? Olha, tanto no Pará, na região norte, que tem uma característica diferente do Brasil, né? A região norte, vocês são uma região amazônica, e nós precisamos refletir nesses dias também como podemos trazer a formação continuada, mas também como vamos aprender aqui na região norte boas práticas para o Brasil. Porque o Simpósio Nacional, ele tem uma primícia de Paulo Freire, que ele diz assim: não há saber mais ou saber menos, há saberes diferentes. E são esses saberes diferentes com a população, com os conselheiros tutelares do Pará, da região norte, com o resto do Brasil, que nós vamos formar de verdade uma grande rede de direitos humanos para enfrentar todas as violências, principalmente aquelas 500 mil crianças e adolescentes que são vítimas de abuso e exploração sexual, e mais ainda, aquelas crianças que nenhuma rede alcançou, aquelas crianças que são vítimas de violência e que ainda que o ECA não alcançou. São essas crianças que nós precisamos dialogar com toda a sociedade brasileira para alcançar todas as crianças. E um grito único: basta de violência contra as nossas crianças e adolescentes. Agora, nesse processo, é muito importante que toda a sociedade também faça parte dessa força-tarefa, né? Sem dúvida. A Constituição Federal traz isso no seu artigo 227, que criança e adolescente é prioridade absoluta, e o Estatuto da Criança e Adolescente, que completou em julho 28 anos, reforça que é papel do governo, da sociedade civil, da família, de todos nós, zelar, cuidar, prevenir, proteger a criança e o adolescente. Se é todos nós, a sociedade civil, as famílias, as pessoas são totalmente importante nesse. E aí tem um número que é um número que salva vidas, que é o Disque 100, que toda a sociedade precisa falar sobre ele e precisa denunciar. Sempre que encontrar uma criança vítima de abuso ou exploração sexual, vítima do trabalho infantil, vítima de maus tratos, em situação de rua, seja qual for a violência, denuncie, Disque 100. E aí é muito importante que todas as pais, mães, avós, tios, primos, padrinhos possa também ensinar a criança que tem um número que protege, que é o Disque 100, que é 24 horas por dia, ligação gratuita, 7 dias por semana, e que é um número que vai salvar vida e tem que salvar vidas. Agora, quem quiser participar, a gente vai dar agora o serviço. Quem pode participar, como pode fazer a inscrição? Todos serão bem-vindos à Acolhedora Barcarena. Pode fazer a inscrição pelo www.simposiosgd.com.br, e também, quem não conseguir até a Barcarena, pode assistir ao vivo pelo Facebook, Simpósio SGD. Aproveita, passa lá e dá um joinha. Ok, então Marcelo, muito obrigada pela sua participação, um bom trabalho ao longo dessa semana. Lembrando que o simpósio ocorre em Barcarena, na rua Manuel Vinagre, na Vila dos Cabanos. Então, quem quiser, é só ir até lá e participar. Eu volto com vocês aí no estúdio. Na manhã de ontem, pais e mães se reuniram no Teatro Gasômetro para dar visibilidade a uma causa muito importante para o desenvolvimento dos bebês, a amamentação.
Chamado de Hora do Mamaço, o evento marca mais uma edição da Semana Mundial de Aleitamento Materno, que começou dia 1º de agosto e segue até o dia 8. Para onde você olhava, tinha bebê. Tinha os mais novinhos, como a Valentina, de 3 meses, que só queria mamar, e os bebês com um pouquinho mais de idade. A minha filha tem 1 ano. No início não foi fácil, nas 2 primeiras semanas. Mas depois das 2 primeiras semanas, foi assim, é até hoje algo muito especial, que aumenta muito o nosso vínculo. E é difícil, porque a gente... Ela ainda é bastante dependente, apesar de ter 1 ano, mas a gente continua na amamentação e eu vou tentar levar até ela sair, né? É um momento muito gratificante, né? Onde a gente se aproxima muito da criança, cria o nosso vínculo materno, é um momento que a gente pode estar mais juntinho, sentindo o calor dela, trocando olhares, é maravilhoso. Além da relação de afeto que a amamentação possibilita para a mãe e para o bebê, esse gesto também é capaz de dar à criança uma vida mais saudável. O aleitamento materno, ele é a base da vida, né? Ele é importante porque ele traz, a mãe que amamenta, ela transmite para o seu bebê, transfere todos os anticorpos, e com a transferência desses anticorpos, ela protege o seu bebê contra as doenças infecciosas. Ela garante, através do leite materno, todos os nutrientes, a quantidade de gordura, a quantidade de proteína, a quantidade de carboidrato, na medida certinha para o bebê. O recomendado pelos órgãos de saúde é que o bebê seja alimentado exclusivamente com leite materno até os 6 meses de vida. Mas apenas 38% das mulheres no Brasil fazem isso. Após esse período, as mães podem começar a incluir outros alimentos na vida do bebê sem abrir mão da amamentação até os 2 anos de idade, o que ocorre com 32% das crianças no país. A Priscila amamentou seu filho até 1 ano e 7 meses e não se arrepende. Quanto mais você dá de mamar, mais você previne as doenças, né? A criança, e meu filho nunca foi um filho doente devido a dar de mamar. Na região das Américas, na primeira hora de vida, 54% dos recém-nascidos são alimentados assim. O que acontece é que nem todas as mães conseguem amamentar. Por isso, o banco de leite é tão importante. Nós precisamos de doadoras, nós precisamos duplicar o número de doadoras para a Santa Casa através do banco de leite. E o nosso telefone é o 4009-2311. Nós precisamos que familiares que estão do lado daquela mãe que está amamentando, ele possa ajudar, ele possa colocar o frasquinho, ter o kit, colocar o frasquinho e coletando o leite que excede, guardando na geladeira para poder juntar. Toda gotinha de leite é muito importante para os bebês da Santa Casa. Não se preocupe se for pouquinho, vai juntando de pouquinho em pouquinho e dentro de uma semana nós temos a metade do frasco e o 4009-2311 irá buscar. Uma causa que comoveu a Priscila e a Cristina. Cristina, tu pretendes doar a leite? Pretendo. Assim que eu puder, que eu tiver o aparelhinho para retirada, eu com certeza pretendo doar. É um ato de amor. Você vê uma criança chorando, né? E a mãe no teu leite, você poder ajudar, vale mais do que muita coisa, né? E as mães que quiserem se tornar doadoras de leite materno podem entrar em contato com o Banco de Leite da Santa Casa de Misericórdia do Pará pelos telefones 4009-2311 ou fazer um cadastro através do site www.santacasa.pa.gov.br/doadoras. O atendimento é 24 horas e a doadora não precisa ir até o hospital para fazer a doação. Uma equipe do Corpo de Bombeiros faz a coleta em domicílio. E você pode participar da produção do Nazaré Notícias conosco. Envie sugestões de reportagens, temas para as nossas entrevistas através do WhatsApp. O nosso número é 98802-3444. Não esqueça de informar o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Seja mais um e faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição. 5% das crianças do Brasil não possuem certidão de nascimento. Inaugurado em Belém o Centro Arquidiocesano Pastoral Juvenil. Voltamos com o Nazaré Notícias e agora vamos falar sobre certidão de nascimento.
para ter acesso à saúde, educação e qualquer outro serviço público ou privado, documentos de identificação são sempre solicitados. A primeira identificação é a certidão de nascimento. Mesmo que seja de fundamental importância para os cidadãos, 5% das crianças do Brasil ainda não possuem o registro. Essa bebezinha tem só 6 dias de vida e estava esperando para ganhar o nome, Kathleen. A mãe dela não pôde fazer o registro, então a tia foi até o cartório da Santa Casa, onde a criança nasceu, para emitir o documento. Eles deram a informação, deram o papel e agora nós vamos tirar o registro dela. Aos poucos, as pessoas vão conhecendo a facilidade de emitir a certidão de nascimento de forma gratuita dentro do próprio hospital. A gente foi lá no segundo cartório, né, Valdecans, aí eles mandaram a gente para cá. E eu achei muito bom, que eu queria que ela fosse registrada por aqui. Então, valeu essa facilidade. Valeu. No térreo do primeiro andar da Santa Casa, da maternidade, todas as mães dispõem do registro de nascimento. Basta a mãe e o pai, se forem casados, trazerem a sua certidão de casamento e mais a declaração de nascido vivo, que é fornecida aqui na Santa Casa, para todos os bebês que nascem aqui na Santa Casa. Com isso, se dirige na própria maternidade, desce 3 andares e vai e registra o seu filho. Se for mãe separada do pai, basta a carteira de identificação da mãe e a declaração de nascido vivo do bebê. Se o pai está fora, ou se tem por algum motivo ainda não decidiram o nome do bebê ou alguma dificuldade, não tem problema. O cartório de registro de nascimento aqui da Santa Casa, ele é aberto para todas as pessoas. Qualquer bebê que nasce na Santa Casa ou em qualquer outra maternidade ou em qualquer outro município que esteja passando aqui por Belém, pode se dirigir ao cartório que está alocado aqui na Santa Casa, que esse registro de nascimento, ele é gratuito. Ainda assim, muitas pessoas não fazem esse registro. A sala de espera para emitir a certidão de nascimento aqui no hospital, com pouca gente, é o retrato de como está a situação das regiões Norte e Nordeste com relação ao primeiro registro. Isso porque as duas regiões têm entre 14 e 15% de crianças sem a certidão. De acordo com o IBGE, o Brasil tem quase 600 mil crianças sem registro. No Nordeste, 200 mil pessoas de até 10 anos se encontram nessa situação. Na região Norte, o número chega a 182 mil. Isso porque muitas pessoas não têm a consciência da importância desse registro. O registro de nascimento, ele é o primeiro documento de cidadania. Então, todos os pais, mães, tem que realmente efetivar, realizar o registro de nascimento para que o seu filho seja reconhecido como cidadão brasileiro. Na Santa Casa, em 2016, apenas 39,5% dos recém-nascidos foram registrados. Em 2017, o número saltou para 41%. Mesmo assim, o índice de registro ainda é baixo. Precisamos ainda conscientizar as mães, os pais, os avós, que até o avô ou o tio ou um acompanhante pode fazer o registro de nascimento do bebê. No caso de uma mãe estar, por exemplo, numa UTI ou num local em que ela não possa se locomover para levar o seu bebê até o registro de nascimento, né? E se quiser dar o nome do pai no sobrenome, basta que o pai faça uma declaração se ele estiver afastado da cidade, né, numa viagem ou qualquer coisa assim. Ou esperar o retorno do pai e volta à Santa Casa. O mais importante é compreenderem que não tem um prazo para fazer o registro aqui na Santa Casa de forma gratuita. O que preocupa a direção do hospital. O Sistema Único de Saúde, ele prevê que você tem que ter o seu bebê registrado. O cidadão, ele tem que ser registrado e tem que ter um CPF. Então, se você faz o registro de nascimento na maternidade ou logo após, seu bebê, seu filho, ele vai estar protegido, porque ele vai poder acessar o Sistema Único de Saúde já com a sua documentação prontinha. Então, isso é uma grande facilidade. E outras facilidades no sentido de direitos que a cidadania permite e que, quando você está com o registro de nascimento, isso já é uma facilidade. E essa facilidade está aqui dentro da Santa Casa, na maternidade da Santa Casa. Para quem já fez o registro, agora é só curtir.
O mês de agosto é muito aguardado pelo comércio brasileiro, tudo porque neste período aumentam os faturamentos com as vendas do Dia dos Pais. Este ano, estima-se que 14 bilhões sejam investidos na economia de todo o país. De acordo com os dados da Confederação Nacional dos Dirigentes Lojistas e do Serviço de Proteção ao Crédito, 61% dos brasileiros devem ir às compras. O número é superior ao registrado no mesmo período do ano passado. Porém, este ano, mais cautelosos com os valores. Em média, pretendem desembolsar R$ 150,00 em compras. 40% das pessoas ouvidas pela pesquisa querem gastar a mesma quantia de 2017. 16% pretendem economizar comprando produtos em ofertas e 32% afirmam gastar mais que o último ano. No grupo dos que vão gastar menos, 34% alegam estar com orçamento apertado. 24% precisam economizar. 16% vão usar o dinheiro para quitar dívidas atrasadas. 13% têm outra prioridade de compra, como casa e carro. 12% citam a estabilidade da economia. Entre os produtos preferidos para comprar estão roupas, perfume e cosméticos, calçados e acessórios. Em relação às formas de pagamento, o dinheiro ainda está na preferência da maioria. Segundo e terceiro aparecem os parcelamentos no cartão de crédito ou débito. E vamos agora falar sobre meia passagem. Cerca de 2 mil pessoas são esperadas nos processos de cadastro e recadastro da meia passagem do Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros do Amapá no segundo semestre deste ano, em Macapá e Santana. É isso mesmo. Para emitir a primeira via da carteirinha, é necessário que o estudante apresente documentos, como cópia da identidade, do comprovante de residência e declaração de matrícula. Para fazer o recadastramento, é necessário apresentar, além desses documentos, a carteirinha de meia passagem para que o cartão seja desbloqueado. O cadastro deve ser feito no Amapá Garden Shopping ou no Terminal de Ônibus de Santana e o recadastramento na sede da CETAP, na Avenida Padre Júlio. Após o dia 18 de agosto, quem não regular a situação terá o cartão bloqueado. Juliana Brito para o Nazaré Notícias. E essa etapa segue até o dia 18 de agosto para estudantes que não participaram do processo que aconteceu em fevereiro e abril. E agora vamos falar de mobilidade. De norte a sul do Brasil, não é difícil encontrar pessoas que tenham optado pela motocicleta como meio de transporte. Esse comportamento tem refletido nas vendas dos veículos. Até julho deste ano, subiu para quase 90%. Os números são da Associação das Concessionárias. De acordo com a Fenabrave, até julho deste ano foram comercializadas 76.247 unidades, contra 70.341 no mesmo período de 2017. Em relação a junho, quando o setor vendeu 74.084 motos, a alta foi de 2,92%. No acumulado do ano, o total de 533.123 unidades foram comercializadas entre janeiro e julho, comportamento que mostra crescimento de 7,14% em relação ao mesmo período do ano passado. Depois de 7 anos, a venda de motos voltou a crescer no Brasil durante o primeiro semestre de 2018. O desempenho foi positivo também na produção, que levou as montadoras a ficarem otimistas, prevendo previsão de crescimento para o setor de até 11%. E agora o assunto é a economia. O açaí, muito consumido pelos paraenses, apresentou reajustes de preços que chegaram a 30% no primeiro semestre deste ano. Após os aumentos, o preço do produto começa a sofrer redução em feiras e mercados de Belém. As pesquisas semanais realizadas pelo Diese mostram que, em feiras e mercados municipais de Belém, o preço do açaí sofreu aumentos de 30% de janeiro a junho deste ano. O órgão acompanhou a trajetória do produto, que agora deve sofrer reduções. Segundo a trajetória do departamento, em dezembro do ano passado, o preço médio para o açaí tipo médio era de R$ 14,00. Em fevereiro de 2018, o mesmo produto estava custando R$ 16,00 e em maio chegou a custar R$ 19,00. E em junho passou para R$ 18,00, o que somou uma alta de 28,5%.
longe das feiras e mercados, em bairros periféricos, por exemplo, a média de preço do açaí chega a ser menor. Os preços variam entre R$ 12, R$ 10 e R$ 8 o litro. E agora vamos acompanhar a previsão do tempo para esta terça-feira em alguns municípios da Amazônia. Na capital paraense, a terça-feira amanhece com muitas nuvens. Ao longo do dia, o sol toma conta da cidade, provocando tempo quente e seco. Não deve chover. Os termômetros devem registrar temperatura mínima de 23 e máxima de 32. O tempo fica parcialmente nublado em Barcarena. Muitas nuvens aparecem no período da tarde, o que pode provocar chuva passageira. A temperatura vai variar entre 22 e 33 graus. O sol deve predominar na cidade de Altamira. A terça-feira deve ter poucas nuvens e períodos de calor em excesso. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima chega a 35. No município de Barra do Corda, no estado do Maranhão, o dia será encoberto com muitas nuvens. Não chove na cidade. A temperatura mínima registrada será de 24 graus e a máxima pode chegar a 36. Em Juiná, município mato-grossense, a terça-feira será de tempo fechado. O dia amanhece parcialmente nublado e durante o restante do dia, muitas nuvens se espalham pela cidade, provocando chuva em áreas isoladas. A temperatura varia entre 23 e 36 graus. Em Parintins, no Amazonas, a previsão é de que o tempo fique fechado durante todo o dia. Não há previsões de chuva. Os termômetros marcam temperaturas que variam entre 25 e 34 graus. A Orquestra Sinfônica do Teatro da Paz estreia a sua primeira obra em espanhol na programação do 17º Festival de Ópera do Teatro da Paz, A Vida Breve, de Emanuel de Fala, com regência do maestro titular Miguel Campos Neto. A apresentação será nesta quinta-feira, às 20h, e terá participação do instrumentista Márcio Benefon, que veio diretamente da Espanha para executar o violão em um trecho da ópera e com destaque a percussionista da orquestra Ruth Souza, responsável pelas castanholas, típicas da cultura popular ibérica e que carregam um som peculiar. Os ingressos estão à venda. E no último sábado, a Arquidiocese de Belém e o setor Juventude inauguraram o Centro Arquidiocesano Pastoral Juvenil. O espaço, que fica localizado na rua Leopoldo Teixeira, no bairro Levilândia, em Ananindeua, oferece um lugar destinado à formação humana da juventude. Um local amplo que oferece comodidade para os encontros e reflexões sobre o papel da juventude na sociedade. Sem dúvida, este espaço é um presente de Deus para a juventude de Belém. A propriedade é da Diocese de Macapá. Aqui era o seminário deles, saíram daqui, voltaram para Macapá e agora esse espaço ficou a serviço da Arquidiocese de Belém para o setor juventude, que é o conjunto das organizações juvenis católicas de Belém. E são muitas instituições, expressões juvenis organizadas. Portanto, aqui será um espaço para encontros, retiros, formação, simpósios, congressos, experiência de lazer. O principal objetivo do espaço é favorecer a experiência da formação permanente dos jovens, além de oferecer a possibilidade de um espaço de convivência e estudo. É um espaço que estamos, a partir de hoje, envolvendo toda a juventude da Arquidiocese para ampliar esse investimento que ao longo do ano passado para cá vem se intensificando cada vez mais. O público beneficiário prioritário são jovens da faixa etária de 15 a 29 anos. A ideia é que esses projetos que ocupem durante a semana dêem uma contribuição para nós e dessa forma a gente possa tornar as taxas de uso bem baratinhas para a juventude da igreja que possa usar. De modo que a gente cobre só aquela taxa para manutenção do espaço, produtos de limpeza, essas coisas. Outro fator interessante é que o centro é autossustentável. Segundo a coordenação, setor juventude, o espaço contará com a contribuição de parceiros e apoiadores para a manutenção da infraestrutura. Ajuda que vem dos próprios jovens, que dedicam o seu tempo para limpar o espaço. Olha, nós, juventude de várias paróquias, expressões juvenis, passamos aqui a semana todinha fazendo mutirões, muito trabalho, capinando, roçando,
tirando os matos, tirando o entulho. Então foi um trabalho bem intenso mesmo, um trabalho que a gente passou aqui a semana toda, vários e vários jovens. Eu também tive essa graça de contribuir com esse trabalho. Nós jovens somos protagonistas deste processo. A iniciativa agradou a juventude. Principalmente porque o bairro, né, a área que a gente mora, principalmente está sendo muito perigoso, né? Os jovens hoje em dia estão se perdendo muito. E eu vejo que é uma grande graça de Deus, né? Uma grande graça que Ele nos deu esse espaço para que todos os jovens, principalmente aqueles que ainda não têm uma caminhada na igreja, possam estar visitando e também ter um encontro com Deus, né? Eu digo que eu dou muita ação de graças, principalmente durante essa semana que a gente veio para revitalização. O Centro Juvenil, ele é um espaço realmente voltado para o jovem. Há muito tempo a gente não tinha isso, né? Então, quando foi proposta o centro para a gente, então a gente ficou muito feliz com a notícia, porque o centro ele vai servir para todo um trabalho com a juventude, evangelização, formações, retiros e tudo mais, não só para a juventude da igreja, mas para os jovens que estão dispersos também. Ao final da inauguração, uma missa campal foi presidida por Dom Antônio de Assis Ribeiro, bispo auxiliar de Belém, e concelebrada por padres das regiões episcopais da Arquidiocese de Belém. A igreja é promotora da evangelização e essa evangelização abraça todas as etapas da vida. Então nós não queremos dar uma resposta por causa da criminalidade, mas é por causa da necessidade da evangelização. Independentemente da situação sociocultural, né, ou econômica, política da juventude, nós deveremos, por mandato missionário, ir ao encontro da juventude. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, é só enviar para o nosso WhatsApp, o número 98802-3444. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá! Até lá!